A corda? Eu não vejo. Já está. Que é? O peso morto. Ei, não, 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 não. Ei. Grossa, grossa. Ei, tio. Espera aí. Oh, já está! Oh, bro, what the fuck, Joe? Oh, bro, o que acabou de acontecer? Oh, ele disse que quando vais virar a cara, pô, já está! Oh, ia aguentar, aqui está aí, Joe! Ah, Joe, pera! Deixa, deixa, vou lá, vou lá! Ah, do nada, man! Do nada! Vai pegar, vai pegar! Oh, que dá batez! Oh, que dá batez, Joe! Oh, God, the batez! Foi esse que estava aí há bocadinho! Ele estava falando comigo, man, de nada, só vejo a cara dele! Ele estava falando comigo, man, de nada, só vejo a cara dele! Estou trazendo a tua linha! Onde é que está a tua linha? Espera, agora não sei, tio! Espera, vá para aqui, vá para aqui! Isso é um enxurro, isso é um enxurro! Isso é um enxurro! Onde é que está o puxeiro? Está lá em cima, pô, está lá em cima, pelas que anda peixe, tio. Roça, vá-te para onde que isso deve ter mais atrás, tio. Ouviste? Já, vieste a lançar onde? Vieste a lançar onde, já. Ali está aquele lado. Oh, que anda peixe, tio. Vá-te ajudar, tio. Juro, pode falhar. Não metas pressão, vá para c****, meu! Vá para c****, meu! É, rapaz! É, rapaz! Ganda peixe, man! Ganda peixe! Oh, elas estavam azedadíssimas aí! É o ganda chuva, Joe. Ganda chuva. Tem que ter cuidado com esse mar, é o ganda chuva. Está no Black Mino. Passa para cá, para cá, para cá, para cá, Leon, não chega a ela. Ah, tio.
Ajuda-me, ajuda-me! Ajuda-me! Está cá, está cá! Está cá! Está cá! Ai, caralho! Ai, caralho! Tá? Tá. Líder, cuidado. Ah, mano, eu quero depois, tio. Lança, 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 lança. Ah, tá. Vem. Tempo a trabalhar, tio. Não, ele até tinha medo de meter a água, tio. Bluefish, já está, já está. Epa, epa! Oh, já está! Olha! Aguenta, aguenta! Olha, vai-se embora! Olha, foi-se embora, caralho! F***-se! Oh, tio! Oh, que grande assim puro que ela pegou! Oh, que grande puro que a outra pegou, man! Acho que sim. Ei, está preso. Ei, ei. Está aqui dentro. As chuvas! Mete uma fala, mete uma fala! Oh, já está, oh, já está! Ixi, ixi, ixi! Oh, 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 o Badesh! Oh, o grande Badesh! Oh, o grande Badesh! Oh, o grande Badesh que vem atrás! Ei, c******! Eu acho que é a chuva, tio! Queres puxar? Para cá. Oh, bicuda, bicuda. Para cá. Vai, vai, vai. Oh, está bem dar chuvas. Lança a minha carroça, lança a minha! Bom, chuva! Estás por aqui, Leão.
que é isso? Uma 10? Para aqui, para aqui. Ai, Joe. Sobe aqui essa ponta. Ah! Tá saindo. Puxa! Quando o mar for para trás, envolvesse que atravessa a água ajuda. Quando a água for para baixo, deixa ali andando, que é para soltar o seu. Já sabe, é um xarel. Está? Carroça? É! Espera aí, Joe! Oh!